Polícia prende quadrilha que falsificava dinheiro em São Paulo e revendia no Espírito Santo. A perfeição da reprodução das cédulas chama a atenção. Jovem é espancado na Rua da Lama, em Jardim da Penha. Segundo a população, cenas como essa têm sido frequentes na região. Dono de ferro velho é assassinado em Cariacica. Um malote que estava com a vítima teria sido roubado pelos criminosos. Perigo na serra. Nossa equipe foi até a lagoa contaminada no município e constatou que a prefeitura ainda não sinalizou o local. Um especialista fala sobre os riscos de entrar na água contaminada. Capixaba, vítima do incêndio no centro de treinamento do Flamengo, volta a usar máscara de oxigênio. O adolescente apresentou sinais de infecção em algumas partes do corpo. Não, não são cenas de filme de ação. Esta é a realidade de agentes da Guarda de Vila Velha durante operações para prender criminosos. O último caso foi registrado ontem, quando uma miss teve o carro roubado. Insegurança no comércio. Bandido faz buraco em parede de oficina para tentar roubar peças no local. A gente volta rapidinho. Olá, boa noite. A prisão de uma quadrilha especializada em falsificar dinheiro. As cédulas eram trazidas de São Paulo e vendidas aqui na Grande Vitória. R$ 13.550 em notas falsas. O valor foi apreendido com uma quadrilha que atuava na Grande Vitória. Júlio César Couto de Oliveira, de 33 anos, Rafael Soares Tomazin, de 21, Gabriel Heleno Lacerda Moreira, de 18, e Flávio Oliveira Avanza, de 20 anos, foram detidos numa operação da Polícia Civil que começou às 4 da tarde desta quinta-feira e terminou na manhã desta sexta. Todas as prisões foram realizadas em Vila Velha. O dinheiro era fabricado em São Paulo e o que chama a atenção da polícia é a qualidade da falsificação. Essa contrafação é perfeita, é capaz de induzir qualquer pessoa ao erro. Então, vendendo essa moeda falsa, eles têm dinheiro limpo, e dinheiro limpo vão comprando droga vão vendendo, enfim, vão criando todo o seu patrimônio, que agora o DENARC vai interromper. Segundo a polícia, Júlio César comprava R$ 10 mil falsos por um valor de R$ 1.000 e revendia R$ 5 mil falsos por R$ 1.000, obtendo assim um lucro de 100% em cima do comércio ilegal de cédulas falsas. Nós acreditamos que, com a proporção que foi passada para a gente, que eles próprios admitiram, eles tinham um lucro bastante grande, porque o Júlio César, que também foi preso, ele falou que adquiria esse papel moeda na proporção 10 por 1, ou seja, R$ 10 mil em notas falsas, ele pagava R$ 1.000 e redistribuía para seus comparsas na proporção 5 por 1. A cada R$ 5 mil em papel moeda que ele vendia, ele recebia R$ 1.000, ou seja, ele tinha um lucro de 100% da sua atividade criminosa. Os criminosos tinham clientes na Grande Vitória. Estariam atuando, pelo menos, desde o ano passado. Tinha uma rede de clientes que, a partir do momento que fosse feito o pedido, ele adquiria de São Paulo e redistribuía para esses clientes. Eles foram indiciados pelos crimes de associação criminosa e moeda falsa. E nós pedimos a todas aquelas pessoas que, se porventura tiveram contato com essas notas, se conseguirem identificar, que procurem a polícia para devolução. Os envolvidos no esquema já foram encaminhados ao presídio. Dono de ferro velho é assassinado a tiros em Cariacica. O crime aconteceu hoje à tarde no bairro Prolar. As primeiras informações dão conta de latrocínio, roubo seguido de morte. A vítima, identificada como Valmir, teria reagido ao assalto e entrado em luta corporal com os criminosos. A polícia investiga a informação de que um malote de dinheiro que estava com a vítima tenha sido levado pelos bandidos. Denúncias sobre os autores do crime podem ser feitas pelo 181. Quando o final de semana se aproxima, aumenta a preocupação dos moradores de Jardim da Penha, aqui em Vitória. A tradicional Rua da Lama tem sido palco de muita confusão. Inclusive, nós recebemos um flagrante de um rapaz sendo espancado no meio da rua.
No vídeo, é até difícil contar quantos jovens participam da confusão. Eles discutem até que partem para agressão física. O alvo é o rapaz que aparece sem camisa. Ele cai, recebe chutes e pontapés. Consegue se levantar, mas é agredido novamente com socos. Tudo aconteceu em frente a um bar da Rua da Lama, em Jardim da Penha. Segundo o morador, que enviou o vídeo para a redação do Tribuna Notícias, os jovens estariam bebendo quando a confusão se generalizou. A briga aconteceu nesta rua de Jardim da Penha. Durante o dia, o local é bem tranquilo. O problema mesmo começa à noite. O que os moradores relatam é que esse tipo de confusão generalizada vem se repetindo praticamente em todas as madrugadas. E o pior é que este é apenas um dos problemas do local. Essa é uma realidade que já não é de hoje, né? Eu particularmente acompanho desde 2015, tinha dado uma melhorada com as operações da Polícia Militar, da Guarda Municipal, mas ultimamente voltou desde o ano passado de uma forma muito, muito forte. Ficam até de madrugada, né? É som alto, é briga, é garrafa, né? É pessoas até fazendo sexo na rua, usando droga ao ar livre, na frente dos prédios. E assim, causa um incômodo aos moradores. A vida noturna na Rua da Lama já é tradicional. O problema é o desrespeito de alguns frequentadores. A gente entende também que a Rua da Lama tem uma tradição, é um polo gastronômico cultural, tem a sua importância, mas precisa da atuação do poder público, principalmente de madrugada. E eu tenho feito um apelo aos moradores que mandem esses vídeos e as denúncias para o Ministério Público. Eu acho que é a última esperança que a gente tem que o Ministério Público cobre da Prefeitura de Vitória um termo de ajuste de conduta, que seja bom para os moradores de Jardim da Penha e também para os comerciantes e frequentadores da região da Rua da Lama, para que a gente possa ter um equilíbrio. A Polícia Militar disse que tem se empenhado para garantir a tranquilidade dos moradores de Jardim da Penha. E a Prefeitura de Vitória ressaltou que a Guarda Municipal também ajuda neste patrulhamento. Em casos de crimes, as viaturas podem ser acionadas pelo 190. Ação, adrenalina e muito trabalho. Assim é a rotina de agentes da segurança pública em Vila Velha. Algumas ações da guarda são registradas por câmeras, como a perseguição feita ontem após o roubo do carro da Miss Espírito Santo. As imagens parecem cenas de ação de algum filme. Criminosos em fuga, perseguições de veículos e prisões. Esse é o dia a dia dos agentes da Guarda Municipal de Vila Velha, visto através das lentes de câmeras portáteis. A câmera fica presa ao colete dos agentes, na altura do peito. Assim que eles identificam uma situação suspeita, as câmeras são ligadas e começam a gravar. A gente tinha o objetivo de filmar, para caso surgisse alguma acusação de ilegalidade na nossa ação, a gente ter uma prova material de que a gente não teve aquela ação. Após isso, alguns vídeos, a gente postou algum vídeo na internet, teve repercussão e a gente teve ideia de lançar um canal no YouTube onde a gente posta os vídeos das ocorrências. A iniciativa é do próprio agente. Ele é responsável pela câmera e também pelas imagens. Mas dessa forma, os capixabas, fãs de ação, podem conferir como a Guarda Municipal conseguiu prender o criminoso. O registro mais recente aconteceu na Praia da Costa, em Vila Velha. Depois de render uma jovem e roubar o carro dela, o criminoso foi visto pelos guardas e começou uma perseguição. Os agentes seguiram o veículo e chegaram a atirar em direção à roda. E em seguida, eles capturaram o fugitivo. A gente fica mais aliviado, né? Saber que a pessoa foi pega, que os policiais fizeram de tudo, assim. Nossa, eles foram sensacionais. Outro caso recente aconteceu na Glória, no dia 29 de janeiro. Os agentes deram ordem de parada a um carro, mas não foram atendidos. A perseguição começou até que o bandido bateu o veículo e resolveu correr a pé. O agente seguiu o fugitivo pulando muros de casas até fazer a prisão. Essa é a rotina dos agentes. Nosso objetivo é justamente esse, de mostrar um pouco da realidade do policial na rua. Não é fácil. Você, na situação de adrenalina, você ter que agir dentro da legalidade total, é difícil. Adrenalina pura, hein? Olha, as imagens são disponibilizadas pelos agentes no YouTube, no canal Motorhome.
e continua interditada a lagoa de Bicanga na Serra. Após análise da água, foi constatado que o local está contaminado. O problema é que nenhuma placa de interdição foi colocada na lagoa. Um especialista falou sobre os riscos. Fim de semana chegando e o sol está perfeito para um banho de mar ou lagoa. Esta, conhecida como Lagoa de Bicanga na Serra, é convidativa se não fosse por um detalhe. A água está contaminada. No início do mês, o Tribuna Notícias esteve aqui para mostrar o caso de um grupo de amigas que passou mal após um banho no local. Logo de manhã, o meu filho de 8 anos levantou, tomou café normal. De repente, começou a vomitar. Vomitar desesperado, não parava. Logo depois, começou o neném vomitar. Depois, em sequência, começou eu também, comecei. E ficamos os três derrubado. A coisa que era para ser prazerosa, infelizmente, aconteceu esse fato lamentável. A prefeitura esteve aqui e constatou que a água, de fato, está poluída por esgoto. Esgoto que estaria vindo de casas construídas irregularmente em áreas de preservação ambiental. E tomar banho em água poluída por esgoto é coisa séria. Pode causar complicações como vômito, infecção intestinal e até doenças como a hepatite A. As pessoas que se expõem a esse tipo de água contaminada podem apresentar doenças provocadas por vírus, por bactérias e por vermes, né? Especialmente se existe contaminação fecal nessas águas. Agora, existem outras infecções que sabidamente são mais tardias. A hepatite que você comentou, a hepatite A, também aparece 1 a 2 meses depois, 4 a 8 semanas depois da exposição. E a correlação pode não ser feita. Hepatite A também pode ser doença grave. A lagoa continua interditada para banho. O problema é que no local não há nenhuma placa informando a proibição. A única placa que encontramos na região foi informando justamente o contrário para a água do mar, que inclusive recebe diretamente a água da lagoa. E fico alerta, ao sentir os sintomas, busque ajuda médica. Importante que as pessoas com diarreia, com vômito, se hidratem, fiquem bem hidratadas para evitar complicação imediata. Mas se esses sintomas persistem mais um pouco, é importante buscar uma unidade de saúde, buscar uma orientação médica para ter o diagnóstico adequado e o tratamento adequado. Com isso, evitar complicações graves de doenças adquiridas pela exposição à água. A Prefeitura da Serra diz que está providenciando uma nova análise de balneabilidade do local. Em relação às placas, elas já foram instaladas, mas são sempre alvo de vandalismo e furtos. A Prefeitura está providenciando novas placas. Insegurança no comércio. Câmeras de vídeo monitoramento flagraram toda a ação de um criminoso que invadiu uma oficina em Jardim Limoeiro, na Serra. Ele chegou a fazer um buraco na parede. O criminoso deu um jeito de passar pela serpentina. Foi assim que ele entrou no terreno desta oficina em Jardim Limoeiro, na Serra. O crime aconteceu na madrugada desta sexta-feira. Não é a primeira vez, e isso é constantemente. Arromba, passa por cima de cerca elétrica, quebra parede, quebra grade, força cadeado. Constantemente isso está acontecendo. A gente está cansado disso aqui no bairro, cansado mesmo. Porque a gente sai de casa para trabalhar e tudo, vem para trabalhar e chega aqui no estabelecimento de trabalho da gente, a gente vê tudo bagunçado, tudo quebrado, isso vai desanimando a gente cada dia que passa. Dentro da oficina, o criminoso quebrou o alarme e arrancou a sirene, que faz o barulho de alerta. Depois, ele arrombou o portão e fez um buraco na parede. A ideia dele era entrar na parte da loja da oficina, que vende autopeças. Mas o invasor se deu mal porque ele acessou um vão entre paredes que não tinha nada. O alarme de presença foi acionado, mas quando a equipe da empresa fez uma varredura no local, já não tinha mais ninguém. É o sistema de alarme, ele acusa, né? Quando a gente chega aqui e entra no estabelecimento, que constantemente está acontecendo aí, aí nós temos o sistema de alarme. Eles entram em contato com a gente através do celular, né? E liga pra gente e pede pra gente vir até o local com os patrulheiros, né? Chega aqui, geralmente a gente não consegue pegar
o ladrão, o nóia. Bem ao lado da oficina funciona um restaurante e nós estamos na parte de trás. Ao olhar para esta parede, nós vemos que tem dois buracos tampados. O dono nos contou que esse estabelecimento já foi invadido 10 vezes. O proprietário conta que o entorno daquela localidade não é seguro. Com frequência, os estabelecimentos são invadidos e o que resta é o prejuízo. Tudo é custo, né? Você tem que pagar um pedreiro para vir consertar, você tem que comprar cadeado, você tem que tapar buraco, você tem que... Tudo é custo, né? Tudo é gasto, né? Você acaba, né, trabalhando com essa situação toda e ainda tendo que gastar mais do que seu gasto que você tem de dia a dia, né? Olha, a Polícia Militar disse que faz patrulhamento preventivo na região e que em casos de suspeita e ocorrências de crime, uma viatura deve ser acionada pelo 190. E a seguir, capixaba vítima do incêndio no CT do Flamengo apresenta sinais de infecção e volta a usar máscara de oxigênio. A gente volta rapidinho. Jogador capixaba vítima de incêndio no Flamengo volta a usar máscara de oxigênio. No boletim médico divulgado hoje pelo hospital, consta que Jonathan Ventura, de 15 anos, apresentava sinais de possível infecção no dorso e no ombro direito. Por causa disso, ele precisou voltar a usar máscara, que auxilia na respiração, e também passou a receber tratamento com antibiótico. Jonathan é um dos 3 sobreviventes do incêndio no centro de treinamento do Flamengo, que aconteceu na sexta-feira da semana passada. Apesar do quadro apresentado hoje pelos médicos, o estado de saúde é considerado estável. Bom, e a gente fica por aqui. Outras informações agora no SBT Brasil e amanhã no Tribuna Notícias, primeira edição, ao 12:30. Lembrando que todas as reportagens exibidas hoje e o TN na íntegra, você confere no portal de notícias tribunaonline.com.br. Uma boa noite para você e até segunda-feira.